Tá. Vamos adorar o Senhor junto comigo, aonde você estiver. Levante suas mãos e adore o Senhor. Maravilha! Que delícia eu e você juntinho em mais um programa abençoado. Um programa feito para abençoar a tua vida. Vamos cantar? Vamos? Porque a Deus pertence todo louvor, toda honra e toda glória. Vem comigo, vamos adorar ao Senhor. Trajetória foi escrita no céu. A minha oração não tem ficado no chão. E o dirigir dos meus passos, acompanhados por Deus, longe do seu olhar. Foi escrita no céu.
Santo Deus. Ai, meu Deus do céu, que maravilha adorar o Senhor e estar juntinho, juntinho de você aqui, meu Deus, haja coração, viu, gente? Daqui a pouco nós temos um bate-papo muito esperto, muito gostoso, com uma pessoa queridíssima, que tem 45 anos ou mais de ministérios. Então aguenta aí, porque você tem muita coisa legal, novidade, acontecendo aqui no nosso programa. Olha só, agora você vai ver uma canção esperta da cantora Dorinha, que mandou para mim, minha amiga, e nós vamos ouvir ela agora cantar uma música abençoada do seu DVD, no qual ela acabou de fazer uma baita de uma turnê por toda a Europa. Imagina, chique essa menina, viu? Então ela vai cantar agora o Vem o Espírito. Então canta, Dorinha. De amor, falando de amor, lembrei de te dizer que eu te amo. Falando de amor, faz bem para mim, falando, sussurrar no teu ouvido o que eu sinto. Que consigo imaginar a minha vida sem você ao meu lado. Que grande prazer, é tão bom dizer: eu amo você. Foi Deus quem guiou nossas vidas, gerando este encontro. Fui feita pra ti, você para mim. Que sonho real! Seguirei. Lembrei de te dizer que sou carente. Falando de amor, só sei caminhar. Falando, com a tua ajuda sou tua dependente. Eu tentei caminhar, me deixando descobri que a vida é incerta e sem sentido se não fores comigo. Que grande prazer, é tão bom dizer: eu amo você. Foi Deus quem guiou nossas vidas, gerando este encontro. Fui feita pra ti, você
para mim. Que sonho real. Seguiremos unidos e sempre sorrindo, com amor e esperança. Que grande prazer, é tão bom dizer, eu amo. Foi Deus quem guiou nossas vidas, gerando este encontro. Fui feita pra ti, você para mim. Que sonho aí. Que lindo a canção da Dorinha. Dorinha, um cheiro, tá? Coloquei em homenagem a você, já chegou da turnê, não é mesmo? E tô esperando você aqui, viu, minha querida? Mas, gente, olha só com quem eu estou aqui. Meu Deus do céu, abrilhantando esse programa. Pastor Josias Vieira Célio. Pega esse microfone, coloca na boca e pode cumprimentar todos os que estão nos assistindo. Amém. Então, quero cumprimentar todos com a paz do Senhor. Que Deus possa reinar na alma, tanto minha como de todos que estão nos ouvindo nessa tarde. Em nome de Jesus, que Deus possa abençoar todos para a glória do nosso Deus. Bom, gente, pastor Josias, deixa eu falar um pouquinho para vocês entenderem bem. Quem conhece a minha história, quem conhece a minha vida, sabe que o pastor Josias levou minha mãe no altar, não é mesmo? Esteve no casamento do meu pai e da minha mãe, apresentou os 5 irmãos... E ainda conheceu meu avô, João Bispo, não é mesmo? Bispo, conheço. Toda a minha família, praticamente, né? A gente é praticamente de sangue, por quê? Porque todas as necessidades, né? Todas as provas, todas as lutas, a gente passou junto. Para mim é uma honra muito, mas muito grande estar com o pastor Josias aqui, já que estamos numa data tão especial, que é o aniversário da igreja, não é, pastor? Começa agora essa semana. É o aniversário da nossa igreja. Pentecostal Poder da Verdade. Pentecostal Poder da Verdade. Quantos anos? 50. Nós começamos ali em 68. Estamos até hoje ali. 68. Foi a primeira igreja no bairro que começou. Nós começamos ali. Só tinha mato, só tinha boi, tinha tudo ali. E eu comecei. Lá nós tinha a igreja Remissão Cristã, do pastor José Rodrigues. Depois que o pastor faleceu, então acabou a igreja. Mas a igreja Poder da Verdade até hoje continua. Firme e forte. Firme e forte, graças a Deus. O Poder da Verdade mesmo, pastor Josias. Eu agora entrei de agosto, eu formo 51 anos de crente, graças a Deus. 51 anos de crente? De crente. De cristão, 50, de conversão. 51. Sim, eu já ia te perguntar sobre isso. Como foi sua conversão? Porque no bairro, gente, todo mundo conhece ele, né? Ele foi responsável por vários postes, né? No bairro, não é isso, pastor? Posto de luz ali, quase 50%. Eles brincavam e falavam que quem dava luz era o pastor Josias, porque ele, né, foi uma pessoa... 60% da luz ali, tudo quem pôs fui eu. Trabalhava na Eletro Paulo e eu... Na Light, aliás, né? Toda a região de São Jorge ali, toda a região de São Carlos, né? E se mistura muito aqueles bairros, né? São Jorge, Jardim São Carlos, Americanópolis, se mistura muito porque é tudo muito próximo do outro. E o pastor Josias é uma pessoa respeitadíssima, não só pelo ministério, mas todos os vizinhos do bairro, não é, pastor? Graças a Deus, eu estou com 77 anos. 77 anos. Gente, as perguntas que eu tenho que fazer para ele, ele responde sem eu perguntar.
77 anos. 77 anos. Sim. De vida. E se converteu aonde? Eu me converti na Igreja Formosa. Conta esse mistério. Que hoje se torna Maravilha de Jesus. Sim. A igreja, o pastor José Jairo Gândara, era o nosso pastor presidente. Mas ele morreu, ele faleceu. E deixaram 3 presbíteros, eu mais 2 presbíteros, tomando conta da Igreja Formosa. Mas o Edson, que era o nosso presidente, o nosso cabeça, faleceu também. Então aí nós saímos. Em 68 eu saí e vim, fundei a igreja. Já fiquei com a Igreja Poder da Verdade na Vila Joaniza. Foi onde em 70 eu registrei ela. E estamos até hoje, graças a Deus. Um dia cheio, outro dia mais ou menos, tanto pouca gente. Sempre de 70 para frente. As portas abertas sempre, né? Graças a Deus. As portas sempre abertas. Pastor, eu já me conta feito... sobre a sua conversão, essa história de que Deus falou com você. Como é que é isso? Minha irmã faleceu. 3 anos depois, parece-me que ela me apareceu e falou comigo para aceitar Jesus. E eu falei, isso é brincadeira, né? O senhor tinha que profissão na época? Na época eu era eletricista. Eletricista. E continuo eletricista até quase agora que eu me aposentei, né? O senhor é aposentado, não é? Sou. Sim. Me conta, pastor Josias, e o senhor, ela apareceu para o senhor em sonho e falou para o senhor ir para a igreja? Falou comigo. Loucura, né? Você Vamos sem ver. Jesus, sim. Você não é gente. Eu falei, mas que coisa engraçada, sem Jesus eu não sou gente. Aí então eu tomei aquilo por uma brincadeira e fiquei mais de 2 meses sem igreja, sem nada, eu... Só trabalhando. Sem entender, né? Porque é um só sonho, trabalhando. Né? Quando um dia passou um missionário cantando um hino lá, quando o meu corpo abaixar a sepultura. Não, tem que cantar um pedacinho. não vale! Quando o meu corpo abaixar a sepultura. O hino diz assim: quando o meu corpo abaixar a sepultura. Ele canta, viu? Um novo canto que a minha alma entoará. E lá no céu uma coroa terei. Garantida por Jesus, pelas almas que eu ganhei lá no céu, uma coroa terei. Garantida por Jesus, pelas almas que eu ganhei. Ainda está na memória aí. Então eu levantei, chorando, desesperado, sem entender o que era aquilo, que a gente depois de morto é que vai ter vida. Eu falei, que negócio é esse? Aí o missionário passou cantando esse hino, eu fui atrás dele e lá ele pregou a palavra, eu aceitei. E estou até hoje. Esse missionário, ele vinha cantando? Ele vinha, a perua, ele vinha passando com a perua. Sim. E a perua cantando esse hino. Que lindo. 2 ou 3 vezes passou para lá então, cantando. Então é a canção da passou conversão. Passou para cá cantando. E eu então falei, então meu caminho é esse mesmo. Como a minha irmã tinha me falado, eu então fui e aceitei Jesus. Meu Deus. Aceitei Jesus, 3 meses depois fui batizado. E logo fui, passarei para o obreiro, porque na igreja que eu estava tinha pouco obreiro, então boiaram logo eu para dirigir uma igreja, que a igreja tinha 5 pessoas. Dentro de 6 meses tinha mais de 70. Meu Deus. Graças a Deus. Então, eu fiquei ali junto com aquele povo, e onde é que o pastor me consagrou, eu a presbítero. E eu fiquei como presbítero no tempo todo. Aí o pastor faleceu. Engraçado, o Jairo me batizou dia 7 de setembro de 68, em 7 de setembro de 68, ele faleceu. Foi uma noite só. Gente, ele me ungiu numa noite e na outra ele morreu. Senhor, e aí eu fiquei sem pastor. Deixou um legado, né? Deixou um legado. Tô te ungindo, vai. Pois Meu é. Deus, que coisa linda. Pois Deixa é. Deixa eu te falar uma outra coisa, fazer uma outra pergunta. Já te pedindo perdão, porque o bispo queria tanto estar junto com o senhor e acabou não dando. A vida é tão corrida, São Paulo é uma loucura. Mas assim, ele me pediu para citar o nosso querido irmão lá, Maia. Ticraia. eu não entendi direito o que é isso, mas por favor, quem é essa pessoa? Como é isso? É esse irmão. Irmão que cantava lá, Maia Tecraia, era o falecido, já hoje, falecido, o Celestino. Sim. Ele só tinha uma perna só,
E ele andava com a muleta pulando, pulando daqui para ali, dali para lá, e ele andava mais do que eu. Eu, com as duas pernas, aquele homem ganhava de mim, porque ele pulava daqui lá e eu não podia fazer isso. Meu Deus. Eu tinha que andar e ele andava pulando. E uma vez, eu trabalhando na prefeitura, então ele encontrou eu, e eu paguei para ele uma guaraná e um sanduíche de mortadela. Um pão com mortadela e guaraná. Um pão com mortadela e um guaraná. O senhor que pagou para ele? Paguei para ele. Sim, sim. Então ele falou, lá maia, até craia. Ele vai dizer, muito obrigado, era lá maia, te craia. É, porque ele era um homem muito consagrado, Deus usava muito ele. Sim. Em mistério. Então ele em mistério falava lá maia, até craia. Meu e falava Deus. Um bocado de um monte de coisa, que a gente nem vai revelar isso, né? E o bispo, quando vê o pastor Josias, já olha de longe e grita, lá maia, te craia, né? Aí um grita pro te craia. Então, assim, ficou uma brincadeira entre eles. Amigos que conheceu, né? Tem quantos anos a morte desse nosso querido Celestino? Celestino? Tem mais ou menos uns 25 anos que faleceu. Então, o bispo Maurício é dessa época, a mesma época do pastor Josias, junto ao nosso querido irmão, que no Celestino. Caso foi assistido por muitas pessoas, né, ministerialmente aqui. Pastor Josias, essa moça que está aqui do meu lado, ela é a garota que fala tudo e está com vergonha, não é? Ela é minha a filha, Verônica. Verônica, me fala uma coisa, a data do aniversário da igreja, direitinho, quando é? Começa amanhã. Que horas? 7:30. Isso. Gente, Verônica é a filha do pastor Josias. Peraí, deixa eu fazer uma pergunta. Quantos filhos, pastor Josias? Olha, eu em dois casamentos, eu tenho 10 filhos. 10 filhos? 10. Um falecido. Fez o ministério já. É, um falecido. Já tem o ministério. E 9. Gente, tenho todos 9 e vivo. Todos são lindos, todos são amados, todos são meus irmãos. Tanto os da nossa querida falecida irmã Jandira, que é a primeira esposa do nosso querido pastor Josias, que era uma grande profeta no bairro e que tinha um coração enorme, só eu mesmo para falar isso, porque quando o povo da periferia passava fome e sentia necessidade, ia para a casa do pastor Josias e chegando lá eles tinham plantado aquele pé enorme de chuchu. Acabava o culto e dizia assim, pode mandar buscar chuchu. Então a gente ia para lá buscar chuchu e era chuchu para todo o pessoal do bairro. Matava a fome de pessoas muito, muito triste, muito miserável. Pessoas que realmente não tinham o que comer. Mas 10 filhos, além, né? Além de chuchu, nós tínhamos algum depósito, né, em casa. E nós, graças a Deus, tínhamos... Leite, chuchu, pão. Aí eu entrei na companhia que dava leite, aqueles tickets de leite. Sim, o ticket. Então eu servia ticket, mais de, né, 200 pessoas. No bairro. No bairro. De 200 pessoas. Por isso eu fiquei muito conhecido. Graças a Deus, eu com 77 anos, não tenho um inimigo. Graças a Deus. Graças a Deus. Eu digo, todo mundo que... Agora eu fiquei todo doente. Todo mundo ama ele. Não tem eu fiquei doente. Me falaram a médica lá do hospital, das clínicas, que eu estava com câncer na próstata. Sim. Aí então eu entristeci com aquilo. Falei, meu Deus, mas a mulher falou, você não tem jeito, você vai morrer mesmo. E eu, então, a mulher olhou para cima, a doutora olhou para cima e falou, só tem um jeito, só com ele. Eu falei, pois eu é com ele? Ah, pode deixar, ele é muito meu amigo. Deus é muito meu amigo, então com certamente Deus vai me curar. Quando eu voltei, me operaram, me ponharam uma bolsinha, eu estou com a bolsa aqui. Sim, do sim. lado, o presbítero até pediu, o pastor pediu para mim mostrar. O bispo, né? E se alguém quiser ver, eu estou aqui, gente, ó, com a bolsinha. Olha, ele está com uma bolsa de colostomia, bolsa, né? Tá exemplo aqui, de superação. Está aqui, estou aqui com essa bolsinha. Aí está aqui. Geralmente, aquela doutora que me fez isso aqui, falou comigo que eu não tinha jeito, não. Porque o câncer que me deu, disse que lastrou minha barriga todinha. Mas eles me operaram e me ponharam essa colostomia aqui. Sim. E aí eu trouxe aquele para casa. De presente, né? O senhor ficou com a bolsinha pro senhor, vou levar. Me deram de presente essa bolsinha que está aqui. Sim. E aí uns 15 dias me deram alta.
Eu vim para casa. Eles fizeram a operação aqui e me deram alta. Aí eu vim para casa. Quando eu voltei lá, com uns 15 dias, a moça pegava aquele papelada, pegou, o doutor lá pegou aquela papelada e caçou, procurou para todo canto. O câncer não achou mais. Pois ela falou que meu protetor seria Deus. Deus curou e cura e continua fazendo. Se alguém tem algum problema semelhante ao meu, ou pior do que o meu, é só entregar para Jesus. É, porque se Jesus, o que Jesus não faz, homem nenhum faz na vida. Quem vai fazer se Jesus não fizer? É. Então, o médico olhava para a ficha, olhava na minha cara. Olhava para a ficha, olhava na minha cara. Depois eu falei, doutor, o que está acontecendo? Ele falou, é o seguinte, porque a máquina mostra uma coisa, a ficha mostra outra, você não tem câncer nenhum. Eu falei, glória seja dada a Deus, né? Meu Deus do céu. E eu cheguei em casa, de retorno de alta, quando eu cheguei em casa, tinha mais ou menos umas 500 pessoas orando por mim. Eu falei, a Bíblia diz que a oração de um justo pode muito ter seus efeitos, quanto mais 500. Né? E até hoje muita gente ora por mim. E eu estou bem, graças a Deus. Amém. Um exemplo de superação, e uma das coisas que o Bispo Maurício estava conversando comigo, e diz assim, o pastor Josias não parou. Parou, pastor? Não parei. Não parou. O senhor continua fazendo visita? Continuo fazendo visita. Continua pregando. Gente, eu marquei para ir na igreja dele essa semana, ele disse para mim, você vai vir num dia que eu tenho 3 crianças para apresentar. Aí eu falei, a única coisa ruim é que o senhor vai apresentar, elas vão crescer, vão embora, o senhor vai ficar sozinho. O pastor Josias me apresentou quando eu nasci. Você tem noção do que é isso? Sabe, alguém nascer e você pegar e apresentar a Deus igual a Jesus? Pois é, para mim tem uma importância muito séria. Quando você nasceu, seu pai me levou você para me apresentar. Apresentei ela, noivei ela, casei ela. Sim! Uma série de coisas. Me casou. Nós estamos na família, né? Sim. Eu às penas não fui o oficiante do casamento, mas eu estava lá dando junto a bênção. Quando estava dando me deram o casal bênção. Da aliança, e eu pus a mão em cima. Sim. E judei abençoada. Sou abençoada por Deus de ter sido casada e abençoada pela vida do pastor Josias. Não vou falar muito porque vocês que estão me acompanhando, me conhecem, sabem que eu sou chorona. E eu não quero abrir a boca chorando porque eu preciso falar com a Sulane aqui um pouquinho. A Verônica. Verônica, Sulane e Jeremias são os 3 filhos, né? Do último casamento do pastor Josias. Eu preciso do endereço da igreja direitinho para todo o povo que quer ir no aniversário da igreja. O pastor Josias vai estar lá. Por favor, Verônica, me fala. Jean Gabriel Vilim. 362. 362. Isso. O bairro ali é o quê? Americanópolis e Vila Joaniza. Tem Vila Joaniza, Americanópolis, Jean, Gabriel, Vilim. Vilim, 362. Tem um telefone de contato para alguém que quer entrar em contato, quer conhecer mais do ministério? Tem alguém lá responsável pelas redes sociais e tudo mais? Como faz? Sim, é com o pastor Ed Carlos. Né? Sim, Ed Carlos é esposo da Ana. Da minha filha, isso, é da Ana. Isso, da última filha que casou, não é mesmo? Isso, E é o sucessor ministerial junto ao filho caçula, que é o Jeremias. Sim. Eu apresentei Ed Carlos quando nasceu. Ai, meu Deus. Tem mais essa também. Eu apresentei Ed Carlos quando nasceu. Ele estava doente e a mãe dele levou lá. Eu apresentei ele. Pedi a Deus que curasse ele. Deus curou ele. E agora, faz uns 6 anos mais ou menos, eu fiquei doentado e tal. Aí eu passei o ministério inteiramente ao pastor Ed Carlos. Sempre, ele está tomando consagrei conta, ele a pastor. E deu trabalho na mão dele e ele está indo bem. Junto com Jeremias, né, que é filho. Isso, também. Jeremias é evangelista e ele é pastor. Já pensou, gente? Tá, ele não falou que casou também o Ed Carlos junto com a filha dele. Já fez o pacote completo. Casou sim, casou com Jean a minha filha. Jean Gabriel Vilim. 362. 362, Americanópolis. Telefone de contato nas redes sociais, o que que tem? Tem do pastor Ed Carlos. Sim, que é por 5624. 5624. 8151. 8151. Isso. Pastor Ed Carlos. Isso. É uma pessoa que faz visita, é uma pessoa que vai fazer a obra. Está aqui, vocês estão vendo o exemplo, não preciso falar muito. Mas agora nós vamos para o momento da palavra. Então, amém. Então, amém. Eu quero trazer para os irmãos uma coisa muito boa. Porque aqui é o seguinte, nós temos vários trechos na Bíblia que muitas vezes até
confunde as pessoas. Porque a Bíblia ela é grande, ela tem 66 livros, e a Bíblia manda que nós temos que ler de Gênesis até Apocalipse, para a gente poder entender. E eu, lendo a Bíblia, eu encontrei um trecho que diz a palavra do Senhor, que Jesus se humilha à multidão que andava com ele. E está escrito assim, aqui no livro, no Evangelho de São Lucas, 28, e versículo, 18, versículo 35, São Lucas 18, 35, diz assim, e aconteceu que chegando ele perto de Jericó, ali estava um cego assentado junto ao caminho, medingando. E ouvindo passar a multidão, perguntou, dizendo, o que era aquilo? E disseram-lhes para eles, que era Jesus o Nazareno que passava por ali. Então ele clamou, dizendo, Jesus, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. E os que iam passando, quer dizer, sempre acompanhou Jesus uma multidão de gente, aquela multidão dizia para o cego, para, cala a boca, porque você vai atrapalhar Jesus e ele não vai te ouvir. Porque Jesus é filho de Deus, você está tratando ele de filho de Davi. Então ele continuou clamando, Jesus, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. Então os que iam passando repeliam-no para que eles se calassem. Mas ele continuou clamando, dizendo, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. Então Jesus passou e mandou que trouxessem. E chegando disse, o que queres que eu te faça? E ele disse, Senhor, eu quero ver. Então ele era cego. Jesus disse, vê, a tua fé te salvou. E diz a Bíblia que logo viu e seguiu glorificando a Deus. E todo o povo que viu aquilo seguiu junto com o cego glorificando a Deus. Então Jesus podia ter dito para ele, talvez Jesus fosse um eu ou um homem qualquer, Jesus tinha dito, eu não sou filho de Davi coisa nenhuma, eu sou filho de Deus. Mas Jesus se humilhou a ele e disse assim, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. Então Jesus passou, mandou que trouxesse e chegou, atendeu aquele homem e falou para ele, tu estás salvo, a tua fé te salvou. E logo aquele homem viu e seguiu glorificando a Deus. E toda aquela multidão que mandou aquele cego calar a boca, aí seguiram glorificando a Deus. Porque Deus certamente é o Pai de Jesus. E Jesus diz a Bíblia que Jesus é o mesmo Deus. Então Jesus se humilhou àquela grande multidão e curou aquele homem. E segundo segundo a Bíblia fala, que aquele homem era um Timeu, o filho de coronel Timeu, arrancaram-se os olhos dele, ele ficou sem zóio. Ficou só com aquele oco, aquele buraco dentro dos olhos. E Jesus disse para ele, vai que a tua fé te salvou. E Jesus deu para ele tudo que ele que tinha perdido, que tinha arrancado dele. Jesus deu para ele. Ele olhou e começou a ver. E aí Jesus falou para ele, vai que a tua fé te salvou. Então, pessoal que está me ouvindo, Jesus é o mesmo de ontem, de hoje e será eternamente. Se nós hoje entregar o nosso caminho a Jesus, ele diz assim, aquele que está em mim e eu em vós, pedirás tudo o que quiser e vos será feito. Né? Então nós somos obrigados a crer na pessoa gloriosa do nosso Senhor Jesus Cristo. Porque sem Jesus não tem vida. Quantas pessoas trocam Jesus por outra coisa, é errado. Porque a Bíblia fala, se vós estiveres em mim, minha palavra estiveres em vós, pedirás tudo o que quiser e vos será feito. Então, se Lucas falou 18:35, e aconteceu que chegando ele perto de Jericó, ali estava um cego assentado junto ao caminho, medingando, e ouvindo passar a multidão, perguntou dizendo, o que era aquilo? A coisa admirável, o que era aquilo? Então Jesus falou, a multidão falou, cala, porque é Jesus que está passando e você vai atrapalhar ele, falar, porque ele não vai te ouvir, você gritando. E Jesus passou e disse, louvado seja Deus, Jesus passou e falou para ele,
a tua fé te salvou. A tua fé te salvou. Amém. Onde você estiver, amém, essa palavra de fé ao seu coração, eu quero te convidar para orar comigo agora. Você viu que para Deus não existe impossível e que existem coisas que nós podemos viver através da nossa fé. Vem comigo, vamos orar. Senhor, em nome de Jesus, eu entro agora na tua santa e majestosa presença. Poderoso tu és para fazer além do que pedimos ou pensamos. E neste momento eu entro na tua presença, Pai, pedindo a ti, perdoa os nossos pecados, as nossas faltas, as nossas falhas. Eu me humilho diante da tua presença, pedindo, Senhor, a tua interferência, Pai, na vida, Senhor, dos seus filhos que estão necessitados da tua graça, do teu favor, da tua misericórdia, da tua ajuda. Deus, em nome de Jesus, apaga os nossos pecados para que possamos ser atendidos, ó Deus. Em nome de Jesus, perdoa, Senhor, os nossos pecados. Os conscientes e os inconscientes, ó Deus Todo-Poderoso, entra com providência, Senhor, trabalha em favor dos seus, aquele que está abatido, triste, aquele, Senhor, que estava sem inspiração, ó Deus, para estar, Senhor, buscando, crendo, atuando com fé, em nome de Jesus, visita agora, tu tens poder, tu pode, e nós confiamos em ti, ó Deus eterno, visita, Senhor, as casas, as famílias, os ministérios, cada pessoa envolvida, Senhor, em nome de Jesus, ó Pai, que receba, ó Deus, em nome de Jesus, a tua bênção. Eu creio em ti, por isso oro. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, e não nos deixe, Senhor, cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para todos sempre. Amém. Amém. Senhor, eu oro por Israel, ó Pai, porque é ordenança tua, debaixo dessa bandeira. E te peço, visita esse povo e confirma, Senhor, em nome de Jesus, a mudança, a virada na vida do povo de Israel. Em nome de Jesus Cristo, sara, libera, liberta essa pátria, Senhor. Em nome de Jesus, cura, Senhor. Derrama, Senhor, em nome de Jesus, a novidade de vida e transforma. Eu oro por esse povo em nome de Jesus. Amém. Amém. Aleluia, glorificado para sempre, adorado é o nome do Senhor. Eu sei que Deus está fazendo obra de milagre na tua vida. Eu sei que Ele está mexendo com você. Em nome de Jesus Cristo, abre o teu coração, adore ao Senhor comigo. Moisés, com o povo no Egito.
Espírito, Jeová. Vocês, importante, sentir um som de Deus. Tem gente sendo visitada, tem gente recebendo bênção, tem gente pagando preço aí, ó, sem dinheiro, e Deus está abrindo portas. Depois liga aqui na Cinec e conta o testemunho, porque Deus faz, Deus pode. Vamos aqui já terminar esse programa. Meu Deus, imagine, gente, meu coração deixar esse programa com o pastor Josias aqui, deixa eu deixar em aberto já para o senhor voltar. Amém. Porque é muita história, não é? O programa é muito pouco, é muita história. Tem filhos, tem ministério fora de São Paulo, não é mesmo? É, nós temos várias congregações. Várias congregações. É. Então, assim, gente, eu quero me despedir de vocês com essa imagem linda do pastor Josias e dizer a ele que o programa está aberto para o senhor voltar. Amém. Viu? O senhor vai estar com o Ticrai aqui da próxima vez. Deus abençoe a cada um de vocês. Fiquem na paz. Tchau, tchau. Eu sempre digo a vocês, não larga Jesus por preço nenhum. Não larga Jesus por preço nenhum, porque o alvo da vida de A e de B é Jesus. Fora de Jesus não há salvação, fora de Jesus não há nada. Ele diz, sem mim, nada vós poderás fazer. Então eu digo a todos que me ouvem, segura com Jesus. Pastor, dá a bênção. Final. Que Deus possa abençoar, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo. E que o grande amor de nosso Deus Pai, a comunhão e a consolação do Espírito Santo, seja com todos que me ouvem nesse momento, da agora para todos sempre. Amém. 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 Que Deus abençoe a todos, para a glória do Senhor.